A Batalha de Manzikert em 1071, uma luta pelo controle no leste da Ásia Menor e no norte da Síria, foi um evento significativo que abalou as bases do Império Bizantino em um confronto contra os turcos seljúcidas. Um resultado desastroso para os bizantinos, ela tem sido lembrada há muito tempo pelas ações de Trakaniotis, Rusell de Bayeux e Andronikos Doukas. Agora, esses indivíduos têm sido vilificados por suas ações, fracassos e traição. Mas a história, meus queridos ouvintes, muitas vezes não é tão preto no branco como é pintada. E então, à medida que a história se desenrola, as intrigas, as falhas de comunicação e os erros estratégicos. Ah, mas vocês saberão mais em breve. Aguardem. Olá, exploradores da curiosidade! Prontos para mais uma imersão no desconhecido? Eu sou seu anfitrião César e comigo está nosso brilhante comentarista, Sônia, pronto para se aprofundar nas fascinantes intricidades da história. Oi, pessoal, estou super empolgado para analisar mais uma história incrível com todos vocês. Antes de prosseguirmos, certifique-se de se inscrever no nosso podcast, Curioso e Incrível, e não se esqueça de deixar um comentário. Sua participação é crucial em nossa jornada para desvendar as curiosidades do nosso mundo. E lembre-se de compartilhar o amor pelo conhecimento com seus amigos, compartilhando nosso podcast. Está pronto, Sônia Guimarães? Com certeza, César. Vamos quem perder tempo. Agora vamos falar sobre bodes expiatórios, Trakaniotis, Rusell de Bayeux e Andronikos Doukas. Essas pessoas foram difamadas após o desastroso resultado da Batalha de Manzikerta. Elas foram acusadas de não seguir as ordens de seu senhor, de não virem seu auxílio, de desertar o imperador e de ordenar uma retirada quando deveriam estar apoiando a linha de frente bizantina. Mas quão credíveis são essas acusações? Isso realmente depende das fontes que estamos lendo. Michael Ataletes, que foi deixado no acampamento bizantino fortificado, forneceu um relato altamente emocional do desastre. Ele descreveu o que viu e o que lhe foi contado pelos soldados que fugiram do campo de batalha. Mas devemos questionar a objetividade da narrativa de Ataletes. Podemos confiar em seu relato, considerando seu viés pessoal e suas simpatias? O contexto também é importante. A Batalha de Manzikerta marcou o auge da luta pelo controle de locais-chave no leste da Ásia Menor e no norte da Síria. Mas acredita-se que o verdadeiro alvo estratégico do sultão seljúcida Alp Arslan não fosse o Império Bizantino, mas sim o Califado Fatímida xiita. Realmente é uma verdadeira teia de intriga e estratégia, não é? Fatores imediatos se entrelaçando com objetivos geopolíticos mais amplos, decisões influenciadas por viés pessoal. Quais são seus pensamentos sobre isso? Estou curioso para saber como você está interpretando esses eventos. Não deixe de comentar e compartilhar sua opinião sobre isso. Não se trata apenas de conhecer a história, trata-se de entendê-la. Essa narrativa da campanha de Alp Arslan me faz lembrar dos meus anos de escola. Eu tinha um professor de história, o Sr. Davis, que tinha uma maneira única de combinar jogos de estratégia com nossas lições de história. Ele dividia a turma em diferentes facções históricas, e nós reencenávamos essas batalhas antigas com planejamento estratégico e disputas territoriais. Lembro-me, uma vez, quando estávamos aprendendo sobre o Império Bizantino e os turcos seljúcidas, e nossa turma foi dividida em duas equipes. Eu estava na equipe bizantina. Assim como Alp Arslan enfrentou a formidável guarnição em Edessa, nossa equipe teve uma experiência semelhante. A outra equipe havia fortificado inteligentemente sua posição, tornando quase impossível para nós avançarmos. E como Alp Arslan tivemos que fazer uma retirada estratégica e nos reagrupar. Ainda me recordo da emoção daquelas batalhas simuladas. Elas me ensinaram que os eventos históricos não se resumem apenas a datas e personalidades, mas também a estratégias e decisões que têm implicações de longo alcance. Assim como Alp Arslan, que enxergou o quadro geral e direcionou seu foco para Alepo, deixando Edessa para depois. Então, ouvintes, da próxima vez que estiverem jogando um jogo de estratégia, lembrem-se, vocês não estão apenas se divertindo, estão seguindo os passos de figuras históricas, tomando decisões que podem alterar o curso da história. A história, como eu percebi, não está apenas no passado, ela está viva, é ativa e está presente em cada decisão que tomamos. É fascinante, não é mesmo?
Parece que as circunstâncias que levaram à Batalha de Manzikert estavam repletas de erros estratégicos. Um dos mais evidentes foi a decisão do Imperador Diógenes, impulsionado pela arrogância de dividir suas forças. Ele estava sob a impressão de que os defensores turcos e iranianos de Daylam e Manzikert seriam facilmente derrotados. Mas, como aprendemos na história, subestimar o inimigo é um jogo perigoso. De acordo com os registros, Diógenes enviou destacamentos de tropas para a cidade-fortaleza de Cleat, sob o comando de Joseph Trachaneiotes e Ruzel de Bayeux. Essas eram tropas selecionadas e formidáveis, mais numerosas do que aquelas retidas pelo próprio imperador. No entanto, apesar de sua força e número, o imperador não planejava unir forças com esses destacamentos, a menos que surgisse uma emergência grave. É um exemplo clássico de estratégia que deu errado, não é mesmo? Fica a pergunta, e se o imperador tivesse escolhido manter suas forças unidas, o resultado teria sido diferente? Com que frequência as decisões tomadas no calor do momento, sob a névoa da guerra, levam a consequências imprevistas? Realmente nos faz refletir, não é mesmo? Os IC da história são sempre fascinantes, e eles nos lembram que cada decisão, por mais insignificante que possa parecer no momento, pode ter efeitos de longo alcance. É algo para lembrarmos, não apenas ao estudar história, mas também em nossas vidas cotidianas. O plano do Imperador Romanos era uma campanha rápida: capturar Manzikert e Cleat, substituir suas guarnições por suas tropas e voltar para casa antes de qualquer reação da liderança seljúcida. Mas como sabemos, as coisas não saíram exatamente como planejado. Uma grande influência nas decisões de Romanos foi a inteligência que ele recebeu, especificamente de Leon Dabatenos, um aristocrata de origem armênia. Segundo relatos, Dabatenos informou ao imperador que o sultão, ao ouvir falar da campanha de Romanos e temendo o poder de seu exército, havia deixado a Pérsia em direção a Bagdá. Essa informação levou Romanos a dividir suas forças, enviando uma parte para Cleat e mantendo o restante em Manzikert. E essa não era confiável? Isso é o que torna tudo incerto. As fontes não fornecem muitas informações sobre Dabatenos. Sabemos que ele veio de uma família aristocrática e ocupou cargos de poder. No entanto, a precisão da informação que ele forneceu não é totalmente conhecida. Posso lhe dar um exemplo de como esse tipo de informação poderia alterar o curso da história? Imagine que, em um cenário hipotético, um general esteja planejando uma invasão em um determinado território. Ele recebe informações de um espião confiável de que o exército inimigo está enfraquecido e desorganizado. Com base nessa informação, o general decide avançar com seu exército em uma ofensiva rápida e decisiva. No entanto, se essa informação fosse imprecisa ou falsa, o general poderia estar caminhando para uma armadilha. O exército inimigo poderia estar apenas fingindo fraqueza, enquanto na verdade estaria preparado para contra-atacar com força total. Nesse caso, a confiabilidade da informação recebida poderia fazer toda a diferença entre uma vitória brilhante e uma derrota desastrosa. Portanto, é crucial que os líderes tomem decisões com base em informações confiáveis e verificadas. Certamente. Vamos considerar um exemplo mais recente: a Segunda Guerra Mundial. Os decifradores de códigos britânicos foram capazes de decifrar os códigos da máquina Enigma da Alemanha, o que lhes proporcionou informações cruciais sobre os planos e posições alemãs. Essa inteligência desempenhou um papel significativo no desfecho da guerra. Da mesma forma, Romanos baseou suas decisões estratégicas na inteligência que lhe foi fornecida. Se essa inteligência estivesse errada ou fosse enganosa, poderia ter consequências desastrosas, como parece ter sido o caso aqui. A confiabilidade da informação é fundamental para que os líderes tomem decisões informadas e evitem possíveis armadilhas ou erros estratégicos. O historiador Sibi bin al-Jawzi fornece um relato interessante que pode estar relacionado ao mesmo relatório de inteligência. Ele observa que o enviado bizantino retornou a Romanos, fortalecendo ainda mais sua determinação em perseguir e lutar contra Alp Arslan. Isso levanta a questão se Leon Dabatenos era o chefe da embaixada enviada pelo imperador a Alp Arslan, em Alepo, no início da primavera de 1071. As fontes levantam mais perguntas do que fornecem respostas. Mas um ponto é claro: o imperador gostaria de saber o tamanho, as unidades e o moral do exército de Alp Arslan. A questão é: até que ponto Romanos poderia confiar em Dabatenos?
A crônica de Matthew de Edessa sugere que Dabatenos pode ter reconhecido a suzerania do sultão Seljúcida, o que nos leva a questionar se Dabatenos estava tentando enganar o imperador com informações falsas. Essa história está começando a me lembrar de uma experiência da minha infância. Lembro-me de jogar uma partida de Capture a Bandeira com meus amigos. Meu melhor amigo, Lucas, e eu éramos os líderes dos times adversários. Lucas enviou um dos membros de sua equipe, Miguel, para o meu lado, alegando que ele queria trocar de time. Eu estava desconfiado, mas Miguel era convincente, então o deixei entrar. Ele nos deu todo tipo de estratégias que supostamente a equipe do Lucas estava planejando. Mas à medida que o jogo avançava, nenhuma das estratégias que ele mencionou se concretizou, e a equipe do Lucas venceu o jogo. Mais tarde, descobri que Miguel ainda estava no time do Lucas o tempo todo e havia nos passado informações falsas para nos distrair. Me senti traído, mas aprendi uma lição valiosa sobre confiança e estratégia. É fascinante pensar que até mesmo o imperador Daenerys, como romanos, tiveram que lidar com questões semelhantes em uma escala muito maior. Essa é uma ótima analogia e mostra como esses eventos históricos ressoam até mesmo em nossas experiências cotidianas. Isso enfatiza o fato de que confiança e informações precisas são primordiais, seja em um jogo de infância ou nas estratégias de guerra. Relatórios posteriores pareciam ter aumentado a confiança do imperador Romanos. Espiões haviam informado que o sultão Alp Arslan estava com pressa de retornar à Pérsia. Aliados ao relatório anterior de Leão Dabatenos, esses relatórios teriam levado Romanos a acreditar que o sultão adotaria uma estratégia defensiva no Iraque e não marcharia contra ele na Armênia. Mas como sabemos, o fracasso desses relatórios de inteligência se mostraria crucial. Romanos havia enviado unidades para Cliat sob o comando de Husel e Trakaneiotes. No entanto, um conselho militar realizado na véspera da batalha mostrou uma divisão entre aqueles que queriam lutar imediatamente e aqueles que pediam cautela até a chegada das tropas de Cliat. As tropas de Cliat, no entanto, nunca chegariam. Romanos estava sob a impressão de que elas estavam apenas atrasadas, mas na verdade elas haviam vergonhosamente recuado de volta para o território romano. As ações de Husel e Trakaneiotes foram criticadas. Mas isso levanta a questão, quão justa é essa avaliação? Claro. Vamos supor que você está organizando uma festa e pede a dois amigos para trazerem algumas bebidas. Um deles, chamado João, promete trazer várias garrafas de vinho. O outro amigo, chamado Pedro, promete trazer algumas cervejas. No entanto, quando chega a hora da festa, Pedro aparece sem as cervejas, alegando que teve um contratempo e não conseguiu comprá-las. João, por sua vez, chega com as garrafas de vinho conforme prometido. Nessa situação, é justo criticar Pedro por não ter cumprido sua promessa de trazer as cervejas. No entanto, também é válido questionar se João trouxe a quantidade de vinho prometida ou se trouxe um tipo de vinho diferente do esperado. Ou seja, é importante avaliar cada pessoa individualmente e considerar todos os aspectos antes de fazer uma avaliação justa da situação. Claro. Imagine que você está jogando uma partida de xadrez. Seu oponente faz uma jogada que sinaliza que ele está planejando uma estratégia defensiva. Então você ajusta seu plano de jogo de acordo. Mas em vez de jogar defensivamente, como você antecipou, seu oponente de repente muda para uma estratégia agressiva. Você é pego de surpresa e seus planos cuidadosamente elaborados desmoronam. Isso é essencialmente o que aconteceu com Romanos. Ele baseou suas estratégias nos relatórios de inteligência que recebeu, que se mostraram enganosos. E as unidades nas quais ele contava para reforços recuaram em vez de se juntarem à batalha. Há alguma controvérsia entre as fontes gregas. Alguns, como Ataleites e Skyletses, estavam inclinados a desculpar a decisão do imperador Romanos de enviar quase metade de suas forças para Cliat. Eles afirmam que não foi irracional ou carente de cálculo estratégico e atribuem o resultado ao destino ou intervenção divina. No entanto, Bryennius, outro historiador, oferece uma perspectiva diferente. Ele é o único a relatar as decisões do Conselho de Guerra em Teodosiópolis, que confirmou o plano de avançar para Manzikert. Isso foi feito em vez de adotar a estratégia mais cautelosa de esperar os Seljúcidas virem até eles. Uma estratégia apoiada por Trakaneiotes e Nikephoros Bryennius.
Curiosamente, Skylitz sugere que Trakaneotes estava ciente de um plano formulado por Andronikos Doukas para trair o Imperador. Ao perceber que seu exército estava enfrentando o exército principal dos Seljúcidas, em vez de apenas unidades turcomanas irregulares, o Imperador enviou mensageiros a Trakaneotes e Hosel, instruindo-os a retornar a Manzikert. Mas não está claro se eles receberam essa mensagem. A declaração de Ataleiates indica que Trakaneotes sabia sobre o ataque do Sultão contra o Imperador e recuou com suas forças. Isso não significa necessariamente que ele tenha recebido a ordem de retorno de Romanos. Ele poderia ter obtido essa informação de seus próprios batedores tentando se reconectar com o Imperador. Novamente, nos deparamos com uma situação em que a informação, ou a falta dela, dialoga só com o crucial desfecho da batalha. As esperanças de Romanos de que reforços de Cliat chegassem em breve não se baseavam em informações concretas. Era apenas um pensamento otimista. Então, não há prova que a ordem de retorno tenha chegado a Trakaneotes. Exatamente. É uma expectativa excessivamente otimista, considerando que a área entre Manzikert e Cliat estava repleta de cavalaria inimiga. Mas esses comentários não foram feitos por uma fonte pró-romanos? Sim, Ataleiates, que escrevendo vários anos após a batalha e procurando por bodes expiatórios. Mas também devemos considerar o terreno. O campo de batalha de Manzikert era acidentado e rochoso. E quanto à reação estratégica de Trakaneotes e Hosel à situação? Bem, eles decidiram recuar para a Mesopotâmia. Seguindo os reforços enviados por Alp Arslan para a guarnição de Cliat, o exército de Trakaneotes teria lançado um cerco à cidade, de acordo com as ordens do Imperador. O que aconteceu depois disso? Não temos certeza absoluta. O foco se desloca para o cerco de Manzikert. Mas é provável que os comandantes bizantinos tenham percebido que estavam enfrentando um exército seljúcida forte. Com a cavalaria turca inundando efetivamente a região entre Cliat e Manzikert, as comunicações entre o exército de Trakaneotes e o Imperador teriam sido interrompidas. Se seguirmos essa interpretação dos eventos, a opção mais realista para as unidades bizantinas ao redor de Cliat teria sido recuar para o oeste ao longo do vale do rio Arsanias. Eles poderiam ter ido primeiro para a cidade fortificada de Mush, a cerca de 120 km a oeste. Então eles poderiam estar tentando alcançar a relativa segurança de Melitene? Isso mesmo. Isso também pode explicar por que nenhum aviso chegou a Romanos. Qualquer mensageiro poderia ter sido facilmente interceptado pelos turcos. Mas se Trakaneotes tivesse recebido a ordem de recuo? Mesmo supondo que ele tenha recebido, precisamos considerar que sua decisão de recuar para o oeste pode ter sido baseada em sua avaliação no local. Talvez ele tenha achado que qualquer tentativa de alcançar o Imperador seria muito arriscada. Então, é possível que ele não estivesse necessariamente sendo um traidor? Exatamente. Na verdade, Stor, a história de Ibn al-Adin, destacamento de Trakanes, permaneceu perto de Cliat, com longur todo cerco à cidade. Isso porque Karya Kelly Uerson Kaimus? Possivelmente. Na verdade, após a cegueira do Imperador, Trakaneotes foi nomeado para substituir Chataturius, que era pró-romanos. Isso pode indicar que ele era considerado neutro ou confiável o suficiente pelo novo regime. Então, rotular Hosel e Trakaneotes como traidores pode ser uma avaliação injusta. Isso me lembra de uma partida de xadrez recente que eu estava assistindo, onde um jogador foi vilipendiado por uma jogada que parecia imprudente naquele momento. Mas, na verdade, eles tinham uma estratégia de longo prazo em mente. Isso é um bom ponto. É fácil julgar ações quando não se tem todo o contexto. Lembro-me de uma situação semelhante durante minha viagem de caminhada no mês passado, em que nosso guia nos levou por uma rota mais longa. Inicialmente, pensamos que ele estava perdido, mas, na verdade, ele estava evitando uma área perigosa de deslizamento de terra. Certo. Nesse caso, os turcos seljúcidas usaram suas táticas habituais de fingir uma retirada, atraindo o inimigo e explorando seu cansaço. Romanos, percebendo que suas tropas estavam longe do acampamento e vulneráveis, deu uma ordem crucial de recuar. Isso foi mal interpretado por algumas divisões, certo? Exatamente. Eles erroneamente pensam de Plkenzarek Centro e Sibirdat Rieskerdi. Essa é a súbita desgraça mencionada das fontes romanas.
Então, nem sempre era etsia ou traição. Às vezes, falta de cooperação e perpetuação é sonho. Precisamente. E esses erros podem alterar significativamente o curso dos eventos, assim como naquela partida de xadrez que mencionei anteriormente, ou na sua viagem de caminhada. Curiosamente, os manuais militares bizantinos alertam contra o uso excessivo de sinais sonoros durante a batalha. O barulho excessivo pode causar confusão e os comandos podem não ser compreendidos corretamente. Com respeito ao desastre. Exatamente. A incapacidade de algumas unidades bizantinas de realizar uma retirada ordenada indica baixa moral e falta de disciplina dentro do exército imperial. Isso mesmo. A tática de Leon Sykes afirma que homens não treinados frequentemente ficam cegos diante de ações repentinas. E parece que essa falta de treinamento levou à sua queda. De fato, uma ordem da área de retirada Flas Formaldit debandada devido a uma falha na comunicação. Esse era o momento que Alpiars Lannas persan. Persan teve um problema com o vento? Sim, um vento empoeirado estava soprando e cegou o exército muçulmano. No entanto, o vento mudou de direção no final da tarde, o que foi interpretado como aprovação divina para o contra-ataque de Alpiarslan. E qual flanco do exército imperial foi o primeiro a ceder? Não temos certeza, mas uma fonte relata que o flanco direito, que incluía as unidades da Capadócia e outras da Anatólia, foi o primeiro a fugir diante do ataque turco. O papel da retaguarda era essencial em situações de retirada. Ela deveria ter auxiliado as tropas do flanco direito que fugiam em direção ao acampamento. Mas não o fez, não é mesmo? Correto. Ao invés disso, a retaguarda acelerou sua própria retirada. Alguns historiadores viram isso como uma traição por parte de Andronikos Doukas, o comandante da retaguarda. Mas nem todos os historiadores concordam, não é mesmo? Ataleiats, que estava no acampamento e não testemunhou a batalha, acusou Andronikos de espalhar informações falsas sobre a morte e de fugir. Mas ele é um soldado. Não, ele era um juiz e conselheiro, não um soldado. Suas opiniões eram relatos orais e escritos, não em observação. E quanto a Nikephoros Bryennios? Ele viu a falha da retaguarda bizantina como possibilitadora dos seljúcidas cercarem e atacarem o imperador. Mas, interessantemente, ele não insinua qualquer traição por parte de Andronikos. Michael Psellos, em sua cronografia, não menciona a suposta traição de Andronikos Doukas. Em vez disso, ele atribui a derrota a Romanos como a principal razão para o colapso. Então ele viu Romanos como o principal culpado? Sim, mas vale ressaltar que Ataleiates mostra que as campanhas de Romanos foram moderadamente bem-sucedidas na reconstrução do exército e na obtenção de algumas conquistas defensivas. E o que aconteceu com a divisão de Andronikos? A falha em auxiliar a linha de frente em colapso provavelmente se deve à grande distância entre a retaguarda e a linha principal. Isso pode ser comparado à aniquilação da unidade dos Varangianos na Batalha de Dyrrhachium em 1081. Como essas duas situações são semelhantes? Em ambos os casos, as unidades avançadas foram deixadas sem apoio, isoladas, levando à sua destruição. Esse erro tático foi enraizado em ambas as batalhas. Há alegações de que a rotulação de várias pessoas como traidores era apenas uma estratégia para encobrir os erros estratégicos e táticos cometidos por romanos durante a campanha de 1071. Como a tentativa Vegar encobrir? Essencialmente, sim. Ele interpretou erroneamente a estratégia turca, calculou mal a ameaça das guarnições locais e superestimou a capacidade de suas tropas de realizar manobras militares complexas. À medida que nos aprofundamos nesse evento histórico, vemos que a perspectiva desempenha um papel crucial. Georgios Theotokis, um historiador especializado na história militar do Mediterrâneo Oriental na Antiguidade Tardia e na Idade Média, enfatiza esse ponto. Então, a interpretação dos eventos espirituais como ainda está contendo a história? Exatamente. Theotokis publicou inúmeros artigos e livros sobre a história de conflitos e guerras. Em suas obras, ele frequentemente ilustra como a perspectiva pode moldar nossa compreensão da história. Acredito que seja semelhante ao que discutimos anteriormente sobre diferentes historiadores terem interpretações distintas das ações de Andronikos Doukas. Sim, exatamente.
É um lembrete constante de que a história é uma tapeçaria complexa de pontos de vista, interpretações e narrativas, e devemos constantemente nos esforçar para enxergar o quadro completo. Uma lição muito importante para vezes nós lembrarmos. De fato, compreender nossa história requer que estejamos abertos a diferentes perspectivas e que constantemente questionemos o que pensamos que sabemos. Então, resumindo, a Batalha de Manzikert foi um evento complexo com muitas camadas. Não se trata apenas de quem venceu ou perdeu, mas sim por que aconteceu e como foi relatada por diferentes fontes. A culpa não deve ser injustamente atribuída a indivíduos como Trakaniotis, Roussel e Andronikos Doukas. Em vez disso, devemos entender que as falhas do Império Bizantino foram resultado de uma combinação de fatores, incluindo erros estratégicos e táticos, baixa moral e falta de treinamento. Como diz o ditado, a história é escrita pelos vencedores, mas também é uma questão de perspectiva. E assim encerramos o episódio de hoje. Esperamos que você tenha gostado dessa imersão profunda na Batalha de Manzikert e nas personalidades intrigantes envolvidas. Lembre-se, a história não se trata apenas do que aconteceu, mas também de quem conta a história e como ela é contada. E com essa conclusão instigante, nos despedimos. Não se esqueça de clicar no botão de curtir se você gostou do episódio, deixe um comentário com suas opiniões e compartilhe com seus amigos. Até a próxima. Mantenha-se curioso. César e Sônia. Até logo. Nós obtivemos nossas informações do artigo intitulado Procurando Bodes Expiatórios, a Traição de Romanos Diógenes por Trakaniotis e Doukas em Manzikerta e o Papel da Narrativa de Ataleiates, no site medievalists.net. Foi escrito por Georgios Theotokis e publicado em 7 de janeiro de 2024. Se você quiser explorar mais, o Warhead completo está na descrição do nosso vídeo. Agora estou indo.